E aí galerinha, salve salve, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Estamos aqui mais uma vez, turma, aqui no canal do Capitão Boeing, no seu canal de simulação de veículos pesados. E hoje aqui nós vamos estar atendendo o pedido do Caio Vinícius. Hoje nós estamos aqui em Recife, ela está fazendo a rota Recife para São Paulo na Aviação União. Aqui nesse buscarzinho aqui, toquinho, turma, lá da CD3D Shop. Buscar Vista Luz 360 ou 500 RS. Vamos estar fazendo a nossa rota de hoje aí nesse modzinho aí. E o mod do mapa que nós vamos estar usando aqui hoje, turma, o mapa é a mapinha gratuita aí. Caso você tenha interesse em fazer download, vai estar aí na descrição do vídeo. Porém, o modzinho aqui, turma, o Vista Boost 360 era um mod pago, viu, turma? Lá da CD3D Shop. Se você quiser comprar um mod, tiver interesse em apoiar aí o desenvolvedor, você vai lá no site lá e compra o seu modzinho, ó. Bem baratinho esse modzinho aqui, em torno de 18 reais. Bem simplesinho, mas porém eu gostei muito. Então vamos estar fazendo a viagem aqui hoje aqui nele, porque não especificou o carro, então vamos variar nesse toquinho aqui. Muito tempo que eu não rodava com ele, vamos estar rodando com ele hoje. É isso aí, turma. Esse som aqui, turma, foi eu quem converti ele da 1.36. Esse som O500 RS de Bluetech 5 Rhythm. Foi eu que converti ele. Eu não gravei, eu apenas converti. Certo? Creio eu que esse aqui é do Rafa Sons, eu não sei. Que é um som meio diferenciado. Então vamos estar usando esse aqui. Aceito? Mais uma vez. Já mandou um salve, salve pro Caio Vinícius que fez o pedido. Agradecer demais pelo apoio no canal e um abraço e um salve salve para todo turma que está acompanhando sempre o canal do Capitão Boeing, compartilhando aí, dando um joinha aí, seu like aí, tá certo? Agradeço demais o apoio de vocês aí. É isso aí, turma. Então bora iniciar nosso trabalho de hoje, mas antes aquele avisozinho básico. Cinto de segurança é obrigatório, turma, tá? O uso de cinto de segurança é obrigatório, assim também como as máscaras. Máscaras não foi liberado em ambiente confinado, no caso dentro do ônibus, ambiente fechado, não foi liberado ainda. Somente em ambiente aberto. Dentro, embarcando aqui, é obrigatório o uso de máscara. Aceita? Embora iniciar nosso trabalho de hoje, o Capitão Boeing deseja a todos uma boa viagem em segurança. Atenção, senhores passageiros com destino a São Paulo partindo de Recife pela Aviação União, por favor, dirijam-se à plataforma de embarque 5, carro de número 10.376, horário de saída previsto às 5 horas e 40 minutos. Obrigada.
Atenção, senhores passageiros, última chamada para Recife-São Paulo pela Aviação União. Dirijam-se à plataforma 5, carro de número 10.376.
Senhores passageiros, bem-vindos a São Paulo. Cuidado nas escadas. Use o corrimão ao descer para sua segurança. Jogue o lixo nas lixeirinhas mantendo o carro organizado. E olhem seus pertences e bagagens. Obrigado por viajar conosco. Senhores usuários, informamos que é expressamente proibida a entrada e permanência nas plataformas deste terminal rodoviário. Acessem somente quando liberados. Senhores usuários, les informamos que está completamente prohibida la entrada y permanencia en las plataformas de este terminal terrestre. Ingresen solamente cuando hayan sido liberadas. Dear users, we notify you that it is expressly prohibited to enter and remain on the platforms of this bus terminal. Access only with clearance.